Vocês perceberam que a participante do No Limite, Paulinha, relatou no último programa o estupro terrível que sofreu e isso não teve repercussão nas redes sociais? Vamos falar sobre isso? Pois é, a integrante do reality que foi filmado na Amazônia é professora de história e assistente social e ela relatou com detalhes como foram as horas de horror que passou nas mãos dos estupradores, desde o sequestro ao entorpecimento para que ficasse inconsciente, até as incontáveis agressões físicas e sexuais que sofreu, levando ao seu quase feminicídio. Além disso, também destacou a violência que aconteceu na delegacia quando lhe perguntaram se a roupa que ela usava não tinha influenciado naquilo. Como se ela, a vítima, pudesse ter culpa por ter provocado o desejo em seus agressores. Os influenciadores e outras figuras públicas e canais midiáticos não repercutiram ou pouco deram espaço para essa questão social tão importante. Talvez porque é o espelho da nossa realidade. As violências de gênero são invisibilizadas ou seriam normalizadas. O que afinal, nove fora, dá no mesmo. Neste momento, muitas meninas e mulheres, e também meninos, estão sendo estuprados e muitos desses crimes ficarão em silêncio, como a nossa sociedade das trends, que fica caladinha quando o assunto é sério. Mas o que esperar de uma nação que transforma narrativas de abuso, assédio e violência sexual contra meninas e mulheres em dancinha do TikTok? Primeiramente, é muito importante parabenizar Paulinha pela coragem de falar outra vez sobre o que aconteceu, sobretudo porque ela está sendo vista por milhões de pessoas. Quando uma mulher tem que contar para alguém algo tão terrível assim, ela passa por um processo de revitimização, que é tão doloroso quanto o momento em que o fato aconteceu. Ela sente novamente as dores das violências. Por isso, é necessário assegurar a uma vítima de estupro um depoimento sem danos e que chegue a todas as entidades que precisam tomar providências em relação ao fato de uma única vez. Falar, uma forma de jogar para fora uma culpa que não é da vítima e possibilitar que outras pessoas que passaram pela mesma situação também compreendam que não estão solitárias e que podem denunciar. O estupro é o sintoma de uma sociedade adoecida por uma mazela chamada patriarcado, que faz homens acharem que são donos dos corpos das meninas e das mulheres, que faz circular um vírus chamado machismo. Esse impulsiona a ideia de que o homem se sobrepõe à mulher, se manifesta através dessa nojenta busca pela dominação masculina em relação a tudo o que expressa o feminino. Mas porque mesmo diante das leis que já existem, o número de pessoas estupradas só faz crescer? O que está autorizando que essas práticas aconteçam? A cultura é uma das grandes responsáveis pela amplificação do vírus do machismo na sociedade. O patriarcado vai criando formas de manter a história de subjugação do feminino, de manipular simbólica e fisicamente as suas existências. Como podemos acabar com o estupro, o assédio e outras violências sexuais se o soft pornô, a pornografia leve, está presente na maior parte dos produtos culturais consumidos, como telenovelas, séries, enfim? E se a pornofonia, geralmente banalizando violências contra mulheres e meninas, está presente nas músicas que viralizam? O estupro é um dos sintomas gerados pela doença do machismo, que é reforçado pela cultura e suas expressões cotidianas, nas ruas e nas redes. Eu vou dar um exemplo do que estou falando. Já parou para pensar que canções como essa, intitulada Helicóptero, é o Gugu e o Pierre e os caras tapa negócio. Tu vai fuder no céu, piranha, dentro do helicóptero. O Gugu é o piloto e o Pierre é o copiloto. Tu vai dar pra um, tu vai dar pra outro. Piranha, tu quis o céu, tu tá no céu, qual que vai ser? Vai dar ou vai descer, eu vou deixar você escolher. Aproveita, é o melhor momento da sua vida. Ou dança a xereca, ou eu te jogo a coquinha. Aí, Pierre, já fala pra essa filha da puta aí que eu não tô brincando, não. O mar tá lá embaixo, nós tá aqui em cima, ela tá achando que nós tá brincando. Aê! Não tô brincando, não tô brincando. Se ficar de palhaçada, eu taco no oceano. Muito obrigado, você e sua colega, por nos dar xereca.
Até uma próxima oportunidade dessa. Já parou pra pensar que canções como essa, além de explicitar crimes como ameaça e estupro, pode revitimizar outras mulheres que passaram por esse tipo de violência? Que ao ouvir essas narrativas, as imagens que elas querem esquecer retornam à cabeça e à alma para atormentá-las? E o pior, pasmem, conheci essa música por crianças abaixo de 10 anos de idade. É lamentável, mas é a verdade. Somente ressignificando a cultura, poderemos ter uma sociedade sadia e melhor para as nossas meninas e mulheres, onde elas poderão existir e transitar sem medo. Pronto, falei. Não tô brincando, não tô brincando. Se ficar de palhaçada, eu taco no oceano.